Agora faz o corte do Drake que nós te daremos 120 mil likes. Eis, há 4 dias atrás eu fiz o corte americano. Agora é o corte do Drake. Vocês devem se decidir o que querem que eu faça na minha cabeça. Sério, não é possível. Mas vamos ao salão porque eu quero esses 120 mil likes. Vamos lá. Já tá noite, eu vou entrar aqui no salão. Bro, hoje estou busy em fazer o corte do Drake. Tcharam! O corte do Drake, olha só, ficou top, olha só. O preço é aquele de sempre, 50 meticais em reais, 3 reais e 67 cêntimos em euros, eu paguei 72 cêntimos. O corte do Drake, mano, o pai tá no drip.